Madison, Wisconsin, 20 de outubro de 1969. Jane! Jane! Jane, sou eu! Abre a porta! Você contou pra alguém? Contei... Sobre o nome, o nome. Ah, contei pro Rick, ele achou engraçado. Só pro Rick, pra mais ninguém? Não. Qual é o problema? Larry, o que foi? Eu sinto muito. Você nem faz ideia do quanto isso me dói. Larry, você tá me assustando. O que você tá fazendo? Rick, o nome. Jane! Você contou pra alguém, pra mais alguém? Por favor, não. Rick, ele tá vindo! O nome! Tizão! Eu disse pra Tizão! Não pense, não diga. Gisele! Pra quem você disse o nome? Nunca diga seu nome. E aí, Playboy, tudo beleza? Beleza. Hoje é o grande dia. Pegou a chave? Não, tá embaixo do tapete. Legal. São só 20 minutos. É a primeira vez que alugou uma casa. O cara falou que é fantástica. O que mais iria falar, né? Que é uma casinha de cachorro. Eu tô tentando convencer ela. Vai lá, me ajuda aí. Ah, tá. Foi mal. Tá, tô dentro. Não é? Não, só tá fria. O aquecedor tá desligado. Nossa, eu preciso ir no banheiro. É fofa. Olha isso. Esse lugar é incrível.
Podíamos pôr a mesa ali e talvez a cama aqui. Isso se a gente tivesse uma cama. O proprietário falou que era mobiliado. Ah, vocês dois deviam ser tão engraçados quando eram jovens. Devíamos? A gente é parça. Aí, perto dele eu sou inteligente, perto de mim ele é feio. Mas depois do acidente ele cuidou de mim. Fala mal dos meus parças, que o bicho pega. Tá legal. Os parças aí podem se preparar pra cozinhar e me ajudar a limpar esse lugar, tá? Porque eu não vou ser a empregadinha de vocês. É claro que não. Eu falei pra ele, né? Que? Já sabe como é minha receita especial? Eu não quero saber. Eu inventei a receita. Sei. E vou limpar também. Eu prometo. Isso aqui serve pra quê? Você já cozinhou na vida, né? Já cozinhei, sim. Espera só pra ver. Achei os móveis. Ouvi falar da sua fama com as garotas. É exatamente por isso que a gente tem que sair do campus. Isso aqui é perfeito. Cuidado. Você tá legal? Tô. Valeu. Parece que o proprietário não mentiu. Uau. Demais, hein? Ah, gostei disso aqui. Você não quer? Ah, sim, sim, eu quero, mas é que eu sei que você... Todos os pratos estão aqui. São brancos. Só pra saber. Ele mexe em tudo. Você que sabe, Ursinho. Eu não consigo pagar sem ele. Eu sei que você também não consegue. Elliot. O quê? Vamos alugar a casa. Com certeza. É? É. Parece que ela curtiu, né? Beleza, ursinho. É o seguinte. Ryuki diz. As moedas simbolizam as maravilhas e o terror da sorte. Você joga no chão e cai cara ou coroa. Em qual casa você vai nascer? Por quem você vai se apaixonar? A sorte é como uma moeda lançada pelas mãos de Deus. Tô cansada. Valeu por achar essa citação. Quer assistir alguma bobagem? Uhum. Só nós dois. Ah, vou escovar os dentes. O que é isso na cama? Você parece uma modelo dos anos 70. A piloto particular de um vilão de James Bond. Uma ursinha koala de 19 anos. Se isso fosse verdade, eu não teria você. Mas não é. E eu tenho. É impressionante. Brincadeiras à parte, eu nunca pensei que encontraria e ficaria com alguém como você. Com muito amor... Seu cavaleiro, namorado, casa nova e novo colega de quarto, Elliot. Nenhum animal sofreu maus tratos na fabricação desse cartão. Elliot, isso não tem graça. Elliot. Ei.
O que foi? E aí, cara? Irmãozinho, olha esse lugar. É fantástico. Oi, querido. Oi, tio Elliot. Oi, Alice. Oi, oi. Legal. Oi, gente. Oi. Desculpe por chegarmos tão cedo. Seu irmão é neurótico. Neurótico não, sou pontual e profissional. O Virgil é incrível. Obrigado. Olha, quase me esqueci. É um presente pra sua casa. Vai me ajudar a beber? Não. Não. Olha isso. Uma casa fora do campus, com John Henry e morando com a namorada. Tá pronto pra isso? Ela é a mulher da minha vida. Ela preparou tudo isso. Legal, mas presta atenção. Seja esperto. Você é estudante, cara. É a última vez em que não terá responsabilidades. Aproveite. Eu não quero isso. Eu quero que você tenha uma maravilha de esposa e uma maravilha de filha. Mas não se apresse. Tem muita coisa lá fora te esperando. Acredite, o que eu tenho é ótimo. É mesmo. Mas eu sinto falta disso aqui. O que é que uma faculdade não teria feito por mim? Você tem uma bolsa, cara. Devia estar lá em cima, estudando agora. Meu Deus. Ainda bem que você não é ciumento. Ainda bem. Vai lá, cara. Você consegue, hein? Vai, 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 vai. Você consegue, você consegue. Uma antiga moeda de ouro? É, eu coloquei de volta na mesinha perto da cama. Eu não quis ficar com ela. Porque você é a pessoa mais honesta, esperta, fofinha, pesada e velha daqui. Não sou a mais pesada, nem a mais velha. O papai é o mais velho e o mais pesado. O quê? Ah, ela me zoou. E aí, cara? Vem cá. Bate no coco. Soco, bate. Esse é o quarto do John. A gente fica lá em cima. Bom, a gente tá indo nessa. Cara... Ótima festa. Valeu. Se cuida. Tchau, gente. Fica no quarto lá em cima. Tchau, Alice. Vem comigo, eu vou te mostrar.
A Kim? Ela estuda comigo. Garotas de chapéu são malucas. Sabia disso, né? Ela vai fazer uma limpeza astral depois da nossa festa. Legal, posso ficar de fora? Não. Ela só vai defumar a casa e você vai ficar bem. Cadê o seu chapéu, hein? Tem que desropiar. Obrigado. John, você acha que essa casa é mal assombrada? É. Eu não, mas não sou mulher. E acho que você devia se trocar, porque vamos jogar beisebol. Porque atleta sempre tem que jogar, até mesmo quando estão em festas. Não diga. Não pense, não diga. Não pense, não diga. Não pense, não diga. Não diga, não pense. Bye, bye, man. E aí, senhorita Sasha, em sua posição? Ela vai longe, hein? Tem que ir bem longe. Muito bem, vai lá. Tá preparada? Então tá. Oh! Oh! Isso aí! Você tá legal? Tô. Tá bêbada. Então, muito bêbada. Você achou que tinham sons e... O quê? Más vibrações? É, que agora foram embora. Qual é o problema? A gente queimou toda essa energia ruim, né? Entendi. Então você é médium? Sensitiva, minha mãe disse. Não, sensitiva. E aí, sua mãe te trancou no porão na infância? Atirou facas nela? Sim. Não. Mas eu descobri umas coisas. Sabia quando as pessoas estavam indo lá em casa. Então, sabe o que eu tô pensando? Sei. Eu poderia fazer isso. Caramba. É médium mesmo. Sensitiva, com certeza. Elliot. Tudo bem, Sasha. As pessoas sempre duvidam de mim. Elliot, você pode ir em frente e ter uma existência física, segura e superficial. Bom, uma existência não física seria bem difícil. O que Aristóteles está dizendo é que precisa de provas. É, exatamente isso. Muito bem, vamos respirar profundamente. Tá. Vem cá, se não acontecer nada, eu tenho que acreditar porque... Você se livrou do espírito? Elliot, para. O quê? A gente sabe que você não acredita nisso, mas... Pode deixar ela fazer? Tá. Foi mal. Quieto. Não ser racional. Eu prometo que eu vou tentar, tá? Já deu. Vai, relaxa um pouquinho. Quero me concentrar na respiração. Oh. Estão prontos, senhoras? Tá bom, vamos fazer isso. Vamos lá. Olha, eu não quero me gabar, mas eu entendo dessa coisa. Legal, boa. O que você sabe? Vamos lá. Sei que seus pais morreram em um acidente. E? Ele não me disse. Disse? Elliot, eu não contei nada. Sério. Eu nunca contaria isso. Estão preocupados com você. Olha, desculpa por ter rido de você, mas isso não tem graça nenhuma. Não tô fazendo graça, Elliot. É o que eu tô recebendo. Tá legal. Como é que eles morreram? Que tipo de acidente foi? Seu irmão vai fazer tudo o que puder para te proteger agora. Mas estão preocupados que ele esteja indo muito longe. Tá legal. Então você conversou com meu irmão hoje. Espera. Sasha, sua avó está com alguns biscoitos ou rocamboles? Rocamboles? Para com isso. A avó de todo mundo assa biscoitos.
É, olha, nessa aí ele não tá errado. Isso. Ah, não. Você quer me vender também? Só um segundo. Eu adorei essa ideia. Eu sou totalmente a favor da venda em qualquer situação. Claro. Beleza. O que eu escondi e onde eu escondi? Ah, qual é? Isso já é loucura. Chega, né? Quer saber? Eu não... Não tô gostando. Tá. Não quero mais fazer isso. Talvez tenha sido uma má ideia. Não. Vai lá. Você é boa farsante, eu admito. Colocou as chaves numa panela no fogão. Colocou? Você escutou? Você estava ouvindo, não estava? Eu não ouvi. Você ouviu? Não. Tem uma coisa chegando. O quê? Estão dizendo. Não. Não pense. Não diga. Não diga, não pense. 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 Não diga, não. Não diga, não pense o quê? Bye bye, man. Ah, caramba! King! Ei! O que aconteceu aqui? Nada, nada. Desculpa. Tá tudo bem? Boa noite. Tchau. Eu te amo, John. O quê? Ei, tá zoando, né? Sasha, tá brincando, né?
Amor. Shh. O que tá fazendo? Ouviu isso? O que é isso? Tá pronta? Obrigada por ter sido gentil ontem. Foi bem maluco. Foi, né? Muito maluco. Você quer entrar? O carro da minha colega não tá aí. A gente tenta de novo. Isso acontece, né? Na verdade, comigo não tinha acontecido. Tá. Na verdade, comigo também não. Um cara não terminar. Muito bem. Isso nunca tinha acontecido. Vai. Tô com fome. Que é isso? O que foi? Nada. Nada, tá? Kim, eu preciso ir. Agora. John, dá uma olhada. Isso já estava aí, né? Não. Ah, foi o Colin ou um dos malucos ontem à noite. Não, eu ouvi. Eu ouvi uma coisa aqui fora depois da festa, arranhando. Como assim ouviu uma coisa? Bom dia. Olha só você, limpa e linda. Isso é ótimo. O que foi isso? John, levou a Kim pra casa? Levei. Agora eu vou tomar um banho. Aquela mina é suja. Uma porca, na verdade. Para, vai, isso não é legal, não fala assim. Ah, claro, pra você é fácil falar, né? Sua namorada é perfeita. Ai, droga. Tudo bem? Ah, talvez eu não devesse ter jogado beisebol no frio. É o problema em ser alcoólatra. Ah, cala a boca, eu nem bebi tanto assim. Talvez esse seja o erro. Eu vou te fazer um chá. Ursinha, você deu uma viajada agora. Eu dei.
Pra onde você foi? Nossa, você tá tremendo. Eu tava pensando... no John. Sabe que pode me ligar a qualquer hora. Vem cá, tá muito puxado pra você, Virgil. Tá preocupado em me proteger? O que é que tá acontecendo? É a Sasha. Ela tá doente e assustada e... o John anda meio estranho. Vocês pareciam ótimos. Parecíamos? Vi os dois dançando na festa. Conta pra mim, o que é que tá rolando? Elliot. O quê? Quer almoçar comigo amanhã pra gente conversar sobre isso? Olha, desculpa, eu tenho que desligar. Tem uma coisa que... eu tenho que resolver aqui agora. Elliot. Jake! Gente, o que tá fazendo aí em cima? Olá. Alguém aí embaixo? Olá. O que você tá fazendo aí? Estavam aqui o tempo todo. Sim. Estão mentindo. É verdade, Elliot. Não me responderam. A gente não te ouviu. Estavam fazendo o quê? Estudando, conversando. A gente não estava fazendo nada demais. Não me ouviram. Elliot, pela última vez, escuta. A gente não ia fazer isso com você. Por que estão mentindo pra não mim? Não estamos. Meu Deus do céu. O que tá acontecendo, hein? Tinha sons. Então qual é, hein?
Eu disse que tinha alguma coisa acontecendo. Agora você acredita em mim? Aí. Não se preocupa, tá? O que tá fazendo? Não faz isso. Não faz o quê? Não. É, Elliot. Não, não toca nela. Não toca nela. Você tá ficando completamente paranoico. É, tá meio quentinha. Tá, então não tava com o John. Eu tô ouvindo coisas. Eu tô vendo coisas. Hoje você achou que a casa tava vazia quando a gente tava aqui. Você saiu de si, Elliot. Eu também saí de mim. Não pense. O quê? Eu sentei pra estudar, mas eu não me lembro de ter feito nada disso. Não diga, não pense. Acho que agora que eu sei o nome dele, ele tá me perseguindo. E quanto mais eu tento fugir, pior fica. É horrível. Ei, meu amor. O Bye Bye Man não é real. Só existe nas nossas cabeças. Ele é real. As ideias são reais. Se não forem... Elliot, nós todos estamos enlouquecendo ao mesmo tempo. Quais as chances disso? Mas o que é isso? O que foi? Elliot, não tem nada aqui. Atrasar, né? Não, eu te encontro às duas em ponto onde estacionamos. Eu vou descobrir o quanto essa coisa é real. Você vai falar com o proprietário sobre os móveis? E sobre a casa. Talvez ele possa achar algum outro lugar. Você tá melhor? Acho que sim. É difícil se assustar no meio do dia. Eu vou cuidar de você. Tá tremendo. Eu vou descobrir o que é isso, eu prometo. Eu te vejo às duas em ponto. Te amo. Eu te amo. Pesquisar Bye Bye Man. Nenhum arquivo encontrado. Biblioteca Buchanan Williams. Nada. Não pense. Arquivo de registro, arquivo morto 69. Redmond. Toma.
Coloca isto. Sério? É. São originais e não queremos que suas mãos suadas estraguem os documentos na caixa. Veja, o arquivo morto tem artigos mortos, material que morreu antes de ir para a imprensa, mas foi guardado para a posteridade e foi escrito pelo Redmond. Obrigado. Uhum. Obrigado, Dennis. Senhor Daisy. Sim, como vai? Não tão bem, na verdade. Ah, eu e os meus amigos alugamos sua casa na Sun Prairie. 37 Oakdale? Ah, sim, os dois rapazes bonitos. Está com eles? A sua casa é bem estranha, senhor Daisy. É sério. É horrível. Olha, eu lamento que se sinta assim, mas eles assinaram um contrato. Saúde. Desculpa. Tudo bem? É que é muito frio aqui. Isso é uma estufa, não é nada fria, querida. Talvez você devesse estar na cama. Olha, senhor Daisy. Tinha um criado mudo antigo no porão e ele tinha uma coisa escrita dentro. De onde foi que aquilo veio? Um criado mudo? Vamos começar considerando esta parede atrás de mim. Todos nós podemos concordar que a sentença... Desculpa o atraso. Tudo bem, sente-se. Todos podemos concordar que esta sentença, esta é uma parede. É uma afirmação verdadeira. A parede é real. Eu estou vendo, vocês estão vendo, podemos tocá-la. Da mesma forma, se eu escovasse alguns átomos desta parede, ela ainda estaria aqui diante de nós, ainda seria a parede. Mas se eu continuasse a escovar lentamente os átomos um por um, tirando-os da parede, digamos que ainda seria uma parede. Escova um pouco mais e ainda é uma parede. Mas, e se eu remover cada átomo desta parede, exceto um? E vocês me viram escovar cada átomo desta parede, exceto esse átomo. Então, eu aponto para ele. Isso é o que eu escovo. Agora eu tenho essa. Mas que... Tudo bem, John? Bem-vindo de volta. Linguagem e realidade completam-se mutuamente ao construirmos... Tá legal. Eu tô procurando o Bye Bye Man, tá? Não tem nada online, então eu digito não pense, não diga e sou trazido pra cá, pros arquivos mortos e... Redmond. É isso aqui que tava na pasta dele. Não pense, não diga. Acho que você escreve e repete só pra tentar evitar dizer... O Bye Bye Man. Tá, mas por que isso está nos arquivos mortos? 18 de outubro de 69. Escrito por Larry Redmond, Deerfield, Iowa. Um adolescente, acusado de assassinar sua própria família e outros 4 jovens. Quando indagado pelo repórter por que ele teria feito isso, ele respondeu: o Bye Bye Man me levou a isso. É um artigo sobre um garoto que enlouqueceu, mas nunca foi publicado. E Larry Redmond, o autor, tinha uma má reputação local. Após ter arquivado esse artigo sobre o garoto em Deerfield, Larry Redmond pegou uma carabina e matou 8 amigos e familiares, bem aqui em Madison. Não diga. Não pense. Não diga. Rápido! Não pense. Não diga. Mãe, fecha a porta! Giselle! Pra quem você contou? Pra quem ninguém contou? Não contamos a ninguém, Larry! Larry! Talvez ele tenha se inspirado no que estava escrevendo.
Eu não vou deixar. Não há outras menções destes casos em outros lugares. É como se alguém reescrevesse toda a história para que ninguém mais pudesse ler. Por que alguém faria isso? Obviamente, ele estava enlouquecido. Mas se você remove todas as referências a algo do passado, esse passado não existe mais. Até mesmo a ideia já se perdeu. Talvez alguém quisesse fazer esse Bye Bye Man desaparecer para sempre. E o último registro dele está bem aí. Eu já volto. Boa, tenho tempo. Não escreva também, idiota. Fazendo, rapaz? Você enlouqueceu? Qual é o seu problema, Elliot? Mas o quê? Hein? Me desculpa, eu tenho que ir. Eu tô atrasado. Elliot! Alô? Kim, é o Elliot. Nossa, eu tava pensando em vocês. Quer entrar? Escuta, o que tá fazendo? Quer dizer, agora ou desde a festa? Por isso que veio aqui? Kim, você pode descer. Eu quero fazer outra sessão. Agora, nós quatro. Na casa. Escuta, você tava certa. Eu tava errado. Claro. Eu desço num segundo. Eu não achei o Bye Bye Man em nenhum outro lugar. Não precisa procurar por ele, Elliot. Ele achou a gente. Não dá pra deixar de pensar nele. E quanto mais você pensa nele, mais ele se aproxima. Você vê coisas que não estão lá. E não vê coisas que estão lá. Ou ouve coisas. Como uma moeda rolando. É. Como um trem.
Algumas pessoas o pegam e ele se espalha. Alguns enlouquecem mais cedo, mas todos morrem no final. O nome se espalha e ele vem a você. Com aquela coisa. Eu falei pra Kate. Eu não queria. E o que se faz com o câncer além de cortá-lo? É preciso detê-lo antes que ele se espalhe e todas as células morram. Isso pode se espalhar por toda a parte se a gente não cortar. Falou isso pra alguém? A senhora Watkins, a bibliotecária. Precisamos cortá-la também. O que quer dizer com cortá-la? Para! Ai, meu Deus. Para! Elliot, para! Eu vou ajudar! O que aconteceu? Aqui. Ela morreu. Não. Não é possível. Ai, meu Deus. Foi ele. Ele a matou. Você tá certa. Ele tá tentando entrar na gente. Ele entrou nela e vai enlouquecer todo mundo até nos matar. Quer dizer, o... É. Ele causou o meu atraso. Ele te fez sentir doente também. Você falou o nome dele pra alguém? O nome? Não. Não. E você? Não, eu não disse... Que bom, porque a gente não pode falar o nome pra ninguém nunca. Vai me dizer o que fazer agora? Jura que não vai falar o nome pra que não se espalhe? Não? John, por favor. Por favor. John, jura. Você tem que parar com isso. Vai, jura! Jura! Não. Jura! Elliot, para! Jura! Qual é o seu problema, hein, cara? Elliot, você tá ficando maluco, é? Gente! Vão parando com isso! Eu mandei parar com isso! Pra trás. Ele te possuiu, não é? Ninguém me possuiu, cara. Admita. Ele tá te deixando brava. E tá deixando você doente. Ah, é? E tá deixando você maluco. Você tá com problemas? Não, eu só tô irritado. Foi só uma discussãozinha. Chama isso de discussãozinha. John, por favor. Por favor, não diga. Não dizer o quê? Sasha. Não vou dizer. John, não pode. É um nome que esse estúpido acha que é muito perigoso. É. E eu tava falando que a Kim... tinha um martelo na bolsa dela que estava coberto de sangue. Ai, meu Deus. O maquinista disse que você estava perseguindo a Kim com o martelo. E disse que ela estava gritando por ajuda e que ela saltou do seu carro para fugir de você. Meu Deus. Elliot. Não foi isso que aconteceu. Ah, não? Acharam a colega de quarto dela, Kate Williams. Ela foi morta com o martelo também. Mas você sabia disso, né? Eu... Sasha, não, eu tava na biblioteca. Ele me fez perder a hora. Eu te juro, você tem que... Sasha, quer falar comigo? Quer me contar o que tá acontecendo? Não diga, não pense, você tava certa. Cala a boca.
Sasha, o que ele não quer que você fale? Fala, Sasha. Você, quieto! Aconteceu, John. Você viu isso, é ele? Não. Sasha. O que é isso? Sangue. Sangue? Onde? O que está vendo? Ele faz a gente ver coisas. Sasha, que foi? Levanta. Se afasta. Fica aqui. Ela tá bem. Se afasta. Peraí, ele tá ali. Ei, que é isso, garoto? Ei. Maluco. O que foi? Me desculpa, eu pensei. Ei, você tá bem? Peraí, Sasha. Olha só, ela vai voltar pra casa e vai descansar um pouquinho. Sou o namorado dela, ela precisa de mim. Pode ser, mas mais tarde, tá? Porque agora você vem comigo. A gente vai conversar um pouquinho. Você disse o nome pra alguém? Ela não disse o nome. Ninguém aqui disse. Boas notícias para você, talvez. Kim Himes escreveu uma carta de suicídio, assumindo o assassinato da colega de quarto, pela sua morte que não houve, e dos outros dois que moram na sua casa. Então acho que ela planejava matá-los também. Foi o que aconteceu, Elliot? Você descobriu e a perseguiu? Que eu saiba, isso não é assassinato. Quer escrever? Não. Você vai ter que me dizer, sabia? Espero que não. Por que perseguiu a Kim? Eu já disse, eu estava tentando ajudá-la. E fez ela entrar na frente de um trem? O que você está fazendo? Você podia perder tudo. A sua bolsa de estudos, a namorada bonita. Você é um garoto esperto. Fala comigo e aí eu vou poder te ajudar. Do contrário, vai fugir das minhas mãos e você vai acabar se arrependendo. Talvez você se sentisse arrependida. Deixa que eu me preocupo com isso. Você quer mesmo saber? Acha mesmo que a verdade, a franqueza, é a melhor política? Eu acho. Sempre. Me fala por que não seria? Você tem filhos? Talvez. Você tem filhos? E se você visse uma das piores cenas de crime? Um assassinato em massa numa escola. Com corpos e miolos e alunos e tênis banhados de sangue. E você fosse para casa. E seus filhos dissessem: conte sobre seu dia, mamãe. Você poderia ser franca? Contaria a verdade? Descreveria cada pesadelo que testemunhou e o que estava impregnado na sua mente ficaria impregnado na mente deles para sempre. Ou você os abraçaria e os pouparia da honestidade. O que você faria?
Eu não sei. Por favor, não me faça dizer. Eu não machuquei ninguém. Mas eu tenho medo de colocar isso na sua cabeça. Basta eu falar com você. E você e seus filhos vão morrer. Ei, Elliot, sua amiga morreu. O que está acontecendo, cara? Obrigado por vir me pegar, mas eu tenho que ir. A Sasha e o John. Ei, fala comigo, me deixa ajudar. O que quer que esteja acontecendo? Não tem nada que possa fazer, literalmente eu não posso te contar. Não vou permitir que aconteça com você, Virgil. Não com você. Do que é que você está falando? Você tem uma família, vai cuidar dela. Elliot, ei, você é minha família, Elliot! Merda! Ei! O que você tá fazendo, Elliot? Peraí, cara. Você ficou maluco? Você ficou... Eu tenho tido uns pensamentos muito estranhos com aquele bye-bye man desde que conversamos. Ai, senhor Watkins, a senhora não pode falar pra ninguém sobre ele. Bom, será que eu poderia ir à sua casa mais tarde? Eu sinto muito. Eu também sinto. Acredite, mas eu tenho tido pensamentos vívidos. Eu... Elliot? Viúva Redmond, estrada Sunset Hill, 83, criado mudo. Elliot? Redmond. Larry Redmond. O repórter. O criado mudo era dele. Senhora Watkins, talvez nos vejamos mais tarde. Talvez eu tenha uma solução, mas eu tenho que desligar. Muito obrigado. De nada, Elliot. Eu já chego aí. Ele quase pegou a gente. Eu quase te matei com um taco, mas... Ele não vai pegar. Ele não vai pegar a gente. Eu vou dar um jeito. Me desculpa, mas... Eu não posso chamar uma ambulância, porque senão você diria... Você diria o nome porque tá com raiva de mim. Assim que eu puder. Eu vou levar isto. Você achou? Agora eu posso conversar com ela. Eu te amo. E não toque nele. Bye.
Olá. Senhora Redmond. Saia. Senhora Redmond. Eu disse saia. Você é surdo ou só ouve mal? Senhora Redmond, o seu marido escrevia para o registro há muitos anos. Você é muito jovem para se lembrar disso. Senhora Redmond, ainda está viva. Eu sei muito bem que o seu marido matou muita gente, mas eu não acho que ele estava louco. Preciso de ajuda. Qualquer coisa que se lembrar. Tem um trem, moedas de ouro, um cachorro. Ele veio atrás do Larry. Com o cachorro. O que o Larry me contou me deu pesadelos. Eu o fiz parar. Eu compreendo. Mas preciso que a senhora me conte tudo que o Larry disse. Por favor. Larry estava escrevendo sobre um adolescente que matou a família. Andava por aí como um bom repórter encherido e ouviu rumores. Boatos sobre um demônio. Uma figura sinistra que enlouqueceu o adolescente. Larry saiu fuçando por aí, fazendo anotações, e então ele veio atrás do Larry. Este pesadelo, esse nome que não devemos dizer nem pensar. Mas apenas 3 dias após Larry voltar de Iowa, eu cheguei do trabalho. 20 de outubro de 1969. O dia em que minha vida começou a girar. Não pense. Oh, meu Deus. Não diga. Larry, oh, meu Deus. Só estou fazendo o meu trabalho. É isso que eu faço. Eu sigo a história. É o que eu estou fazendo. Olha, quando você sabe o nome dele, não consegue escapar dele. Entende? Ele entra na sua mente e faz você cometer coisas horríveis. Tá bom. Que coisas horríveis. Quem te fez fazer isso? Do que você está falando? É melhor você ir para a cama, tá bom? Não, escuta. Eu não sabia se ele estava vivo ou morto. E tem o cachorro. É assim que você sabe que ele está vindo. Quando você vê o cachorro e ouve as moedas, é quando você sabe que ele está por perto. Você entendeu? Não, Larry, eu não sei o que está acontecendo, mas eu estou tentando... Ele escuta o nome dele. Qualquer um pode dizer. Poderia ser você ou poderia ser eu. E a sorte está lançada, como o virar de uma moeda. Eu ouvi o nome. E eu disse o nome para Jane. Não pense, não diga. O que isso quer dizer? O que você escreveu? Okay. Eu não consigo entender. Ele faz você ver coisas. E faz você fazer coisas. Vai saber quantas pessoas boas ele fez cometer coisas horríveis assim. Não! Ah, pelo amor de Deus! Por favor, não! Abaixe a arma. Você acha que sou eu? Acha que eu fiz isso? É isso que acontece. Dizem que as pessoas adormecem. Dizem que as pessoas enlouquecem. Não, é ele! É ele quem está fazendo isso! Abaixa. Abaixa a arma. Tá bom? Não. Eu amo você. Mas no final, Larry foi um herói. Diga isso às pessoas. Larry o apagou, sabe? Ele acabou com todos os que tinham ouvido antes que pudessem passar adiante. Mas não a senhora. Está aqui. Como sobreviveu todo esse tempo? Sobrevivi? É. Como derrotou ele? Eu não o derrotei. Eu nunca soube. O quê? Se meu marido tivesse me dito o nome, teria me matado como o restante. Meu marido teve autocontrole. O seu marido escreveu um nome no criado mudo que a senhora vendeu e eu li. Ele escreveu em um artigo morto e eu li isso também. Não diga. O seu marido te poupou e ele pegou a mim. Ele está em mim e nos meus amigos. Quer a minha ajuda? Sim. Tome. Mate todos a quem contou primeiro. Depois se mate.
É o único jeito. Não. Tem que ter um outro jeito. Não diga, não pense. É uma pista. Olha. Oh, meu Deus. Ele está vindo. Do que está falando? Você não o trouxe aqui, não é? Não está vendo. Vendo o quê? A luz. Ouça o nome. Ele está na sua mente. Ele nos faz ver coisas, ouvir coisas. Faz truques para nos amedrontar. Ele faz a gente sentir medo. Então ele cresce. Quanto mais medo nós temos, mais real ele se torna. O nosso medo o torna real. Nós o tornamos mais poderoso. Nós lhe damos o poder. E aí ele se aproxima e ouve a gente pensar nele. Mas talvez se a gente não tiver medo, tiramos o poder dele. Talvez se a gente não tiver medo, ele não seja nada. Como pôde descobrir isso e o meu Larry não? Me ajude! Agora eu te dominei, não é? Vamos lá, tenta um novo truque. Vamos, tenta! Cadê você? Cadê você? Oh, meu Deus. Sasha! Atende. Sasha, eu já tô indo. Eu sei que é difícil, mas não tenha medo. E não acredite em nada que você vê. Truques. Você quer me pregar peças? Beleza? Eu tô pronto. Vem! Elliot! John! Onde vocês estão? Elliot! Sasha! Elliot! Sasha! Tô aqui dentro. Ai, nossa.
Você tá acabada. Ai, que dor. Ai, te achei. Elliot. Ai, graças a Deus. Você voltou. Não, eu não sou... Ai, meu Deus. Amor, o que foi? Elliot, o que tá fazendo? Não. Vai embora. Olha, tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. A gente vai ficar bem. Eu tô melhor. Vai embora. Elliot, sou eu. Ai, droga. Eu não tô entendendo. O que tá fazendo? Socorro! Elliot, para. Tô aqui, Jim. Por favor, ai, não. Elliot. Socorro! Me mata. Vence. Não. Deixe eles em paz. Pessoal, tá congelando aqui fora. E aí, tem alguém em casa? Eu tô com a hélice aqui, ela veio pra te animar, cara. Elliot! Não! Tem alguém em casa? A gente sabe que vocês estão aí dentro. Ouvi uma coisa. Olá? Abra a
porta, pessoal. A gente tá virando picolé. Vamos embora! Elliot! Vamos embora! Não, não vamos pra lugar nenhum, Elliot. Tio, abre a porta! Saiam daqui! Saiam daqui agora! Elliot, abre a porta. Eu vou chamar a polícia. Ótimo, chama! Alice, espera na caminhonete. Não, pai. Eu quero fazer xixi. Vai pra caminhonete, por favor. Abre a porta, cara. Por favor. Vão. Vão. Elliot! Vai. Elliot, o que está acontecendo? Virgil, por favor, vai embora daqui! O que houve? Tio Elliot! Olha só, eu preciso que me escute, tá legal? Eu quero que vá pra caminhonete. Não, pai, eu tô apertada. Vá pra algum lugar perto onde eu possa te ver e seja rápida, tá? Aqui fora? Ninguém vai ver você, docinho, não tem problema. Vai. Elliot. Elliot, o que está acontecendo aí dentro? Não pense, não diga. Elliot, o que você disse? Vá. Eu preciso fazer isso, eu não tô maluco. Deixa eu ajudar você. Você não pode, mas eu sim posso. Se você for, eu não vou deixar que ele te possua. Vai, não diga. Não pense. Peraí, não diga o quê? Meu Deus, o que foi isso? Elliot, o que foi isso? Bye-bye o quê? O que é isso? Bye-bye? O que está dizendo? Te amo muito. Elliot! Alice! Alice! Docinho! Alice! Alice! Querida! Alice! Docinho, vem aqui. Eu tava com frio. Eu sei, docinho, mas você me assustou. Ah, não! Olha! Tio Elliot! Tá tudo bem. O fogo não consegue mais machucar ele. Esse garoto atropelou uma bibliotecária, mutilou e assassinou a filha dela, matou os colegas de quarto e a si mesmo. E você o teve sob custódia hoje, mas o liberou. Foi. Mas não se trata de um surto de um moleque universitário perturbado. Eu conversei com ele. Tem alguma coisa errada aqui, eu sei disso. Dito adeus. Eu sei, Docinho. Eu também. Pelo menos ele me deu as moedas.
Do que está falando? Acho que ele deixou lá para eu encontrar. Deixou lá onde, docinho? Na mesinha, pai. Lá fora, perto das latas de lixo. Tinha mais alguma coisa nessa mesa? Não. Só uma coisa escrita. Escrita? E o que é que estava escrito? Papai, eu não consigo ler no escuro. O que você acha que eu sou? Uma lanterna? Meu docinho. Temos um sobrevivente. Traga instrumento, soro e morfina. Peraí, ele está tentando falar alguma coisa. Oi, eu tô ouvindo. Pode falar. Não importa. É claro que importa. Ok, agora não se apresse. Está tudo bem, eu estou aqui. E eu quero saber. Então, por favor. Por favor, me diga. Versão brasileira Unidub. Train song hums on like this. You think it's gone, but then it sticks. It always sticks. Keep your distance. Train song hums on like this. You
gone, but then it sticks. It always sticks. Keep your distance. Night bright abandoned. You tried to run. Why? Can't you stay?